Boa noite. Começa agora Bastidores da Política pela Vale Ver TV. É hoje uma terça-feira bastante quente, logo após o feriadão, né? Feriadão que foi frio, chuvoso, mas politicamente está fervendo aí. Feriadão, muitas reuniões aí de pessoas que estão querendo colocar seus nomes aí como pré-candidato a vereador, a prefeito. É, prefeito querendo aumento de salário. É, meu, tá uma briga grande lá. Inclusive, acho que hoje, né, eles estariam vão derrubar aí o aumento do prefeito. O prefeito mandou para a Câmara, tá um bafafá lá. E o articulador político ali é o segundo, chega os informes, é o Marco Maior. Mas estão iniciando, nós vamos estar falando de muita coisa aí, muita coisa tá rolando no bastidores da política, e eu acho que agora nós vamos pegar firme aqui toda terça-feira aí, né, começo do ano, deu uma parada, depois alguns probleminhas aí, infelizmente, de saúde na família, deu uma atrapalhada, mas vamos voltar com tudo agora numa sequência boa aí, mostrando realmente o que acontece nos bastidores da política aqui da nossa Pindamonhangaba. Quero mandar um abraço para os nossos amigos que estão sempre cobrando aí o programa Bastidores da Política. Meu amigo Adalgoberto Bicudo, lá da Igreja Universal. Olha aí, já foi escolhido o candidato, o pré-candidato a vereador pela Igreja Universal, né? É um grande candidato. Então, um abraço, meu amigo Adalgoberto Bicudo, que tem feito um grande trabalho lá dos Atos do Delta, na igreja. É um trabalho muito forte. Outra pessoa que eu quero mandar um abraço forte aí é o meu amigo Fernando Barbosa. Fernando Barbosa, que deve estar na estrada, né, vindo de São Paulo. Ele está viajando todos os dias para São Paulo, trabalhando aí no seu caminhão, né? Trabalhador, né? Além de trabalhador, ajuda muita gente aqui na nossa cidade de Pindamonhangaba. Ei, Fernando Barbosa. Esse é fera na política. E tô sabendo aí que está sendo disputado a peso de ouro aí pelos pré-candidatos a prefeito. Outro que eu tenho que mandar um abraço grande, esse aí, olha, tá vindo aí com tudo também aí. É o Bolinha. Ei, meu amigo Bolinha. Bolinha que tem uma empresa aí que comercializa pneus, você passa lá, então, o pneu tá careca. É, preço bom, é lá no Bolinha. Um abraço grande pro meu amigo Bolinha. E um abraço para todos, né, os nossos amigos que estão sempre entrando aí, participando. Meu amigo Edmundo Nogueira, esse é o homem forte do Ribeirão Grande. É fera. Essa rapaziada que está sempre prestigiando a gente aqui no Bastidores da Puí, não é só aqui em Pinda, não. Hoje, passando lá na prefeitura de Tremembé, lá, encontrei lá o Paulo, lá, trabalha lá em Tremembé, falou: acompanho muito o seu programa lá. Preciso de um programa desse aqui em Tremembé para mostrar os bastidores da política. Eu falei: olha, vamos ajeitando aí, quem sabe a gente vai para Tremembé também. E falando em Tremembé, eu tenho certeza que dentro em breve nós estaremos aí estreando o programa Bastidores da Política em Roseira. Quero mandar um abraço para o prefeito Fernando, o meu amigo da comunicação lá, que é o Gardel, filho do meu amigo Toquinho. E Gardel, hein? E um abraço também a todos de Roseira lá que estão sempre acompanhando o nosso programa. Um abraço ao Brilhante, ao Toquinho, a Xuxa, a Dona Rosária, mãe do Michel. Um abraço grande a todos que estão ligadinhos no Bastidores da Política. Meus amigos, falando em Bastidores da Política, né, a gente tem que mostrar o que está rodando muito, a reclamação na cidade nesta semana, são as estradas rurais, né? A chuvarada já encerraram, né, as suas atividades aqui no nosso estado de São Paulo.
diminuiu bem a chuva. Lógico que feriado choveu, mas não foi nada demais, né? Então já deu aquela estiada boa e a reclamação de leste a oeste, de norte ao sul da nossa Pindamonhangaba, todo mundo reclamando do famoso aí Tiago Magrão, que é diretor, né, de agricultura e que cuida das estradas rurais, mas tá um buraco só a área rural da nossa Pindamonhangaba. Produtor rural reclamando, as pessoas que vão para suas chácaras reclamando. O que está acontecendo? Foi feito um investimento em máquinas, o Norbertinho enviou um dinheiro, uma emenda aí, não sei se, eu acho que veio de fora uma emenda para compras de materiais, brita, para estar colocando nas estradas rurais, nos buracos. Ei, onde é que foi esse dinheiro? Para onde foi, Tiago Magrão? Tiago Magrão poderia vir aqui, né, falar um pouquinho, responder as reclamações aí que o povo da nossa cidade, da área rural, tem feito. Moçada, poxa, cadê o dinheiro? Cadê o dinheiro que o material que o, Roberto, o Norbertinho, o vereador Norbertinho aí, disse que trouxe para a área rural aí? Cadê os maquinários? Por onde que anda? Você vai para a área rural, o carro seu sai tudo arranhado, tem árvore tomando conta da rua, buraco, então nem se fale. Não dá para ir para a área rural, porque quem fica feliz é o pessoal das empresas de amortecedor, de alinhamento, de balanceamento. Ah, tão feliz a vida, né? Porque o Tiago Magrão não está fazendo o dever de casa, não está cuidando das estradas rurais como deveria ser cuidado. Porque no tempo do Fernando Barbosa era um tapete. Agora eu vou falar para você. Tá um buraco só as nossas estradas rurais aí. Tá uma verdadeira porcaria. Então, Tiago, vamos trabalhar, Tiago. Vamos trabalhar. A gente sabe que é fim de feira, né? É fim de mandato de Israel. É que falta 2 anos, menos de 2 anos agora, né? E não vejo por que parar o trabalho. Mas parou, não estão nem aí. Será que Tiago Magrão vai sair candidato a vereador, já está fazendo campanha e esqueceu de trabalhar pela cidade, pela área rural? Então, olha, precisa voltar. Falando em área rural, o Lucas Overney, né, houve bastante reclamação lá do Carlos, lá da empresa de transporte escolar, porque o transporte escolar nosso anda pelas estradas rurais. E o que acontece? As vans, as combis, micro-ônibus, tem sofrido, tem certeza que aumentou muito, muito o desgaste das peças de suspensão, pneu, devido à quantidade de buraco existente nas nossas estradas rurais. E aí o Lucas Overney, que é o responsável aí pela questão dos transportes, da saúde também, deve estar ouvindo bastante, hein, Lucas? Um abraço para você, meu amigo. Lucas, que fez um grande trabalho aí de Páscoa, né? Fez um grande trabalho aí, distribuiu chocolate para criançada na nossa cidade. E Lucas Overney, juntamente com Voando Baixo aí, que é aquele pessoal que se reúne ali na Praça 7 de Setembro, às quinta-feiras à noite, a partir das 7 da noite. Pessoal que gosta, curte um carro, um somzinho, um carrinho desse modificado, suspensão. Então, o pessoal do Voando Baixo, juntamente com o Lucas Overney, fizeram a festa da criançada na nossa cidade. Então, um abraço grande, um abraço ao Lucas Overney. Mas deve estar ouvindo, hein, Lucas? O Carlos, o Zé Aurélio, deve estar buzinando a sua cabeça, hein? Como que aumentou o custo de manutenção dos carros devido à péssima condição das estradas municipais?
Não é fácil, não. Quero mandar um abraço pro meu amigo Gauchinho também. Ei, Gauchinho. Gauchinho que foi pego distribuindo chocolate lá na cerâmica. É, Gauchinho, trabalho social é importante na vida. Fazer o bem aquelas pessoas que realmente precisam, necessitam de ajuda, de carinho nesse momento. Então o Gauchinho está de parabéns, viu? Meu amigo Gaúcho. Um abraço, meu amigo Gauchinho. Gauchinho que é amigo do Zezinho Nardello. Ei, Zé Nardello, hein? Zé Nardello deu uma sumida, foi candidato a deputado aqui pela região do nosso Vale do Paraíba, é morador de Pindamonhangaba, mas deu uma sumida, Gaúcho. O que aconteceu com o Zezinho Nardello? Tem que voltar, hein? Porque depois, meus amigos, para sair candidato a vereador aí, não é fácil não, hein? Não tá fácil não, e tá chegando mensagem, hein? Tá chegando mensagem. Quero agradecer os nossos amigos internautas aí que estão assistindo, acompanhando o nosso programa. Muita gente assistindo o ao vivo aqui, o nosso programa ao vivo. O povo de Pinda gosta, né? Gosta da fofoquinha da política. Tá certo, né? Tem que saber o que rola nos bastidores da política da nossa cidade. Principalmente uma movimentação grande que nós estamos tendo aí. Então, sempre é bom estar bem informado. E nós aqui dos bastidores políticos, nós temos a maior rede de informação. Nem a Globo tem uma rede de informação como nós temos. Que nós temos a nossa central de fofoqueiros. Olha, em cada esquina tem uma. Mas como fala, hein? Por onde eu passo? Ó, Zé Alberto, não vai falar isso? Ó, Zé Alberto, fala aquilo. Ó, Zé Alberto, tá ruim isso aqui. Ó, Zé Alberto, ó, tal pessoa vai sair candidato a vereador. Entendeu? Então a informação é, olha, para filtrar as informações aqui, nós temos um super computador aqui, nosso diretor Michel trabalha muito filtrando aí as informações que, olha, nem a Dataprev tem uma central de informação como a nossa, hein? Não é fácil não, então muito obrigado a todos os nossos amigos fofoqueiros que gostam de falar da vida alheia aí, lógico, no bom sentido, da política, né? Não é falar mal da pessoa, é falar da política. Quando a gente fala central de fofoca, é da política, não é que o cara tá, vem aqui falar mal do outro, não. Entendeu? Então, que todo mundo entenda bem que é a fofoca do bem. A nossa central de fofoqueiros é a fofoca do bem, que quer informar a população. Que tem gente que não sabe guardar segredo para si. Gosta de contar para todo mundo. Esses são os nossos profissionais. É um grande número de profissional, né? Que gosta de contar a história, falar do que está rolando no seu bairro, na sua rua, na sua família, mas tudo relacionado à política. Tá certo? Semana que vem nós vamos estar recebendo a visita do Piorino, Júlio Piorino, presidente da Ferroviária. Ei, Júlio Piorino, tem feito um grande trabalho e vem aqui falar um pouquinho, com certeza vai falar do seu trabalho, vai falar da sua disposição política, que a gente sabe que ele vem de uma família tradicional de políticos, né? Que teve Salvador Piorino, tio do Júlio Piorino aí, uma bela de uma pessoa que eu tive o privilégio e a oportunidade de ter amizade e de trabalhar com Salvador. Salvador Piorino, que saudade, hein? Que saudade, Salvador Piorino. Uma bela de uma pessoa, uma boa de uma pessoa. Foi vereador, depois o seu parente, o Ricardo Piorino, foi vereador, é vice-prefeito. Então a família Piorino está no sangue na política. Então vamos ver o que ele vem aí. Se vier vereador, se vier prefeito, se vier deputado, mas estou sabendo aí que existe já um zum zum zum, uns rumores lá pelo lado da Ferroviária, que a Ferroviária acha que deve ter um representante do clube na política. Então, que seja o Júlio, que tem feito um grande trabalho à frente da Ferroviária. Então, um abraço grande ao Júlio Piorino, e semana que vem, com certeza, estará conosco aqui, falando com os nossos internautas, com os nossos amigos que acompanham, que assistem
os bastidores da política da nossa Pindamonhangaba, tá certo? Então falamos da área rural, agora vamos falar da briga lá na Câmara Municipal, tá uma briga grande lá, tive batendo um papo nesse feriado com o vereador Vela, ele apareceu lá no campo do Corinthians lá no sábado, eu fui bater uma bolinha lá, como faço todos os sábados, encontramos lá e batemos um papo lá logo após, tomando um Guaraná sem gelo, né? Porque a gente não bebe, atleta não pode beber, né? Tomando um Guaraná sem gelo, batendo um papo lá, e ele estava falando, né, que o prefeito mandou, né, aumento de salário do prefeito juntamente com aumento do salário dos servidores públicos. É, como se diz, né, é aproveitar da situação, porque veja bem, prefeito, cargo, passageiro, funcionário público, cargo de confiança, cargo de carreira, camarada, fez concurso, passou e vai tocar a sua vidinha a vida toda. Entra prefeito, sai prefeito, ele está ali, garantido, trabalhando, batalhando. E aí o prefeito aproveitou, vou fazer uma salada, vou jogar o aumento, né, meu juntamente com o servidor público, para aproveitar, né? Porque aí o vereador chega à prova. Às vezes tem vereador que lá não sabe nem que dia que é hoje, nem nota que o aumento do prefeito está junto. Então o Vela está fazendo muito bem e tem que vetar esse aumento do prefeito, né? Tirar fora, separar aumento do prefeito e de cargo confiança, separado do servidor de carreira. Até porque o servidor de carreira, muitos vão ali, trabalham, dão suor. Agora, o cargo confiança, tem vários que nem trabalhar não vai. Se a gente pegar para fiscalizar, mano, você vai ver que muita gente falta, não aparece, ou está só de corpo presente, né? Só o corpo está ali. Espiritualmente, a cabeça está lá na lua, está viajando. Não está nem aí com o trabalho. É, conforme o próprio prefeito falou para mim, o próprio Israel falou, tô com um bando de vagabundo aqui que eu nomeei, falou para mim, entendeu? Isso aí falou ao vivo e a cores, eu e ele assim, ó, nomeei um bando de vagabundo. Então, meus amigos, essa é a grande diferença, servidor de carreira trabalhador, servidor de cargo confiança, alguns comprometidos, uma grande maioria, nem aí. Dá uma passada, dá uma olhada no departamento e vaza. Vai bater papo, vai fofocar, vai fazer isso aqui, esquece. Dificilmente você vê um cargo confiança segurar na alça do caixão. Você vai ver no máximo lá ele andando atrás da procissão, do enterro, mas segurar na alça do caixão, quem segura é esse pessoalzinho de carreira. Então nós temos que valorizar o servidor de carreira, tá correto o Vela, espero que os outros vereadores, o Norberto, presidente da Câmara, tenha ciência e tenha consciência de que deve separar. Coloca para votar o aumento do servidor e coloque depois para votar o do cargo confiança juntamente do prefeito, que eu acho que aí devia reprovar. Não tem por que aumentar o salário. Já estão ganhando bem. Não estão apresentando muita coisa, mas estão ganhando bem. Então, que espero que na Câmara de Vereadores hoje lá, ferva no pau lá, estão reunidos essas horas. A essa hora já começou a sessão, já estão reunidos. Espero que faça essa separação. Certo? Espero que os vereadores, né? Ali o Marcos Maior, que é religioso, Julinho Car, né? E são. Lê pelo menos lê a Bíblia, acho que eles leem, né? São religiosos, eles falam que são. Se lê a Bíblia, eu não sei. Se interpreta a Bíblia de maneira correta, eu não sei. Mas ali na Bíblia tem uma parte ali que Cristo, né? Fala que tem hora que tem que separar o joio do trigo, né? Então vamos deixar o trigo para cá, que é o servidor de carreira, e o cargo confiança, o joio, põe para cá.
certo? Então espero que os vereadores possam ter a consciência e não colocar junto, votar junto, porque é fácil, né? Ah, o Ricardo Salles, lembra naquela reunião do Bolsonaro, que graças a Deus foi embora? Graças a Deus, a tranqueira foi embora, né? Pena que voltou ao Brasil, poderia ter ficado nos Estados Unidos. Lembra da reunião lá de ministros? Ah, vamos passar a boiada? É isso que a administração queria, passar a boiada junto com... Porque daí os vereadores vão aprovar o aumento de salário, aumenta todo mundo. Que festa, hein? Que fazem, é brincadeira. Espero que os vereadores, né, tenham cabeça, a ciência, não, para aí, prefeito. Espera aí, quer confiança, mas vai, depois nós vamos conversar. Agora aqui é o servidor. Esse sim, nós vamos votar, nós vamos dar atenção. Se puder, a gente dá até um aumento maior. Agora de vocês nós vamos discutir depois. Como é que está a produção, como é que está a cidade, como é que está os serviços, né? Como está retornando o serviço de vocês para a população, se está bom, se está ruim, se está atendendo a população, se o camarada está lá cumprindo as 8 horas dele. Então os vereadores têm que pensar nisso. Porque, meus amigos, a pegadinha é grande. Pegadinha grande. Lembra lá atrás? O único veículo de comunicação que falou, que mostrou a realidade, mostrou o que iria acontecer lá atrás na aprovação do projeto, foi nós. Não tem ninguém na cidade que levantou e falou, tá gravado, quando foi o projeto lá do transporte, lembra? Do transporte coletivo da nossa Pindamonhangaba. Lá para aprovar lá, aí os vereadores aprovaram e tinha pegadinha lá. Quando ia o parágrafo lá que falava do transporte complementar, lá estava escrito que seria aprovado o projeto, que a empresa iria colocar de até 25 vans para atender a população da nossa cidade. Até! Esse até pode ser 1, pode ser 0, pode ser 2, pode ser 25. Aí o que aconteceu? A Viva Pinda mandou um comunicado para todos os trabalhadores do transporte alternativo. E ó, acabou a moleza, não tem mais. É 0. Os vereadores aprovaram. E assim, meus amigos, está a pegadinha aí da administração pública no aumento do salário do prefeito. Aí está a pegadinha. Colocou junto com o servidor. Ah, vamos provar junto. Passa a boiada. Nós temos mais um Ricardo Salles aqui. Prefeito Ricardo Salles. Passa a boiada. Mas se Deus quiser, não vai passar a boiada, não. Se Deus quiser, essa boiada não vai passar, porque alguns vereadores aí têm a consciência, têm a ciência e sabem muito bem, né, da maneira como está sendo feito aí para passar a boiada na aprovação deste projeto de lei que é aumento do salário do servidor juntamente com o do prefeito, tá certo? Pessoal, nós vamos para o comercial, precisamos faturar um pouquinho, né? Voltamos já já.
respeito, qualidade e determinação, o Senai de Pindamonhangaba comunica que, aos poucos, está retornando com as suas atividades normais. Cursos disponíveis nas áreas de mecânica, eletroeletrônica, manutenção, refrigeração, climatização, plástico, gestão, tecnologia da informação e segurança do trabalho. Acompanhe pelas redes sociais da escola os diversos cursos disponíveis com início ainda este ano. Senai de Pindamonhangaba, a qualificação profissional que faz a diferença. Oi, tudo bem? Eu vim te apresentar a Academia Aerofísic. Somos de Pindamonhangaba e estamos há 36 anos oferecendo qualidade de vida aos nossos alunos. Contamos com um time de professores atenciosos e estamos sempre investindo em novos equipamentos de musculação. Nossa lista de exercícios aeróbicos é bem diversificada. Temos aulas de spinning, cross-training, postural, além das modalidades de pilates e aerobox. Um dos nossos diferenciais são os exercícios aquáticos. Oferecemos aulas de natação para adultos, crianças e até bebês. Temos uma estrutura de ponta com vestiários limpos e organizados, além de sauna. Vale lembrar que estamos seguindo todos os protocolos de segurança para conter a disseminação do coronavírus. Aerofísic, mais que uma academia, um estilo de vida. Saúde. Você sabe lavar as mãos corretamente? 1. Molhe as mãos e depois coloque sabão. 2. Esfregue bem as duas mãos. Não se esqueça de também esfregar as costas das mãos, entre os dedos e debaixo das unhas e os polegares. 3. Enxague com água corrente para tirar o sabão, vírus e bactérias da pele. 4. Se possível, feche a torneira com um papel ou uma toalha para não se contaminar de novo. 5. Por fim, mas não menos importante, seque bem as mãos com lenço e descarte-o corretamente. Se não tiver água e sabão por perto, você também pode higienizar as mãos com álcool em gel. Saiba mais em saúde.gov.br. Ministério da Saúde, Governo Federal. Thank you.
Bem, de volta para o nosso segundo bloco aí, falando um pouco da política local, quero mandar um abraço aí pro meu amigo Fernando, acabou de ligar, Fernando Barbosa, diz aí, ó, que sai candidato a prefeito também. Olha, Fernando Barbosa, tô colocando seu nome aí, tá aqui, ó. Candidato a prefeito, hein? Que tem um grupo forte aí dando apoio ao Fernando, tá com ele, tá acertando o partido aí. Tô sabendo que o Fernando tá vindo aí com tudo para lançar seu nome como candidato a prefeito. Embora sabendo que tem vários candidatos aí, pré-candidato a prefeito aí, que estão atrás do Fernando Barbosa aí, buscando aí para que ele possa ser um cabo eleitoral que o Fernando conhece, né? Na realidade, quem é um dos grandes comandantes da campanha vitoriosa do Dr. Israel foi o Fernando Barbosa, né? Então, tô sabendo aí que o Fernando, várias pessoas se reuniram, estão querendo lançar o nome do Fernando aí como pré-candidato a prefeito de Pindamonha. Ei, Fernando Barbosa, não tá fraco não, hein? E falar em Fernando, por onde anda o Fernando Oliveira? Sumiu, foi levar a esposa pra dar a luz, né? Dar a luz, né? Lá em... tô sabendo que foi lá dos lados do Canadá, teve lá e... graças a Deus retornou com o filho aí. Não sei se a cidadania é canadense, brasileira, mas. Mas gozado, né? É médico. Deve conhecer médico bom aqui no Brasil, no estado de São Paulo, na nossa Pindamonhangaba, que possa dar uma assistência aí num parto. Também não posso falar, né? Não sei, não conversei com o doutor Fernando, não sei se o parto era de risco, se não era. A gente fala aqui com relação à questão política, né? Eu acho que politicamente seria importante que o filho dele nascesse em Pindamonhangaba, tendo em vista que, até onde eu sei, o Dr. Fernando não é de Pindamonhangaba, né? Parece que é de Guará. Não sei. Vou pesquisar mais a fundo aí. Então, seria importante que seu filho nascesse aqui nessa Pindamonhangaba, cidade a qual ele disse que quer, tem o desejo de administrar, ser a autoridade máxima, o prefeito de Pindamonhangaba. Mas deu uma sumida, né? Fez uma campanha para deputado estadual até que boa, surpreendeu o número de votos, 3 mil e poucos votos, é um bom número de votos, que credencia, né? Que o credencia está lançando o seu nome aí para ser candidato a prefeito. Mas, para ser um pré-candidato a prefeito, para ter o desejo de ser um prefeito, tem que fazer muito mais, doutor Fernando. Está fazendo um pouquinho, hein? Muito pouco. O segundo, eu estou sabendo, não acompanho a vida da PAI. Estou sabendo que ele é o interventor, o administrador da PAI, mas não aparece lá de jeito nenhum. Tô sabendo que a Áurea que tá dando as cartas lá na PAI. O único que tem trabalhado bastante aí, que foi, né, colocado como interventor juntamente com o Dr. Fernando, é o Adelso. O Adelso, que é o grande presidente lá da JOP, ou seja, da Associação dos Jornalistas Profissionais de Pindamonhangaba. Quero mandar um abraço pro Adelso aí, que tão bem dirige essa entidade séria, de credibilidade na nossa Pindamonhangaba, o Adelso, né? Segundo eu estou sabendo, é o único que comparece na PAI, está lá em cima, está vendo, fiscalizando. Precisa fiscalizar. Pessoal, é brincadeira, né? Uma entidade que necessita tanto de ajuda e algumas pessoas que se dispõem a estar lá na cabeça da administração para ajudar realmente essa entidade que ajuda tantas pessoas, uma entidade tão necessária
para Pindamonhangaba, para a população da nossa Pindamonhangaba, que nós sabemos que, infelizmente, nós temos um grande número de pessoas que têm as suas necessidades especiais aí, as suas deficiências, e que precisa de um atendimento diferenciado. E a APAE dá esse atendimento diferenciado. E umas pessoas que falam, eu quero ser presidente da APAE, meus amigos, mas dão cada pisada na bola com relação à administração desse pouco dinheiro que chega para a APAE. A gente ouve cada coisa que é de envergonhar. Pô, pessoal, mexer no dinheiro da APAE, de uma entidade que tanto necessita, é brincadeira, né? E aí agora outros que se dispõem a estar lá ajudando como interventor, não aparece lá, doutor Fernando. Pelo amor de Deus, eu vou puxar a sua orelha. Tem que aparecer, ó, não dá para o... Não quero. É igual eu, uma entidade ia ligada ao esporte ia ter eleição agora. Ô, Zé Alberto, já acertamos, todos os presidentes querem você lá presidente. Sabe o que eu falei? Muito obrigado, agradeço a confiança, mas eu não vou participar dessa eleição. Por quê? Não, mas você vai ganhar, já está certo para você ganhar a eleição. Muito obrigado, porque eu assumi um compromisso com um grupo, de um clube aqui em Pinda, que é o Corinthians. Hoje eu sou o presidente do Corinthians Futebol Clube de Pindamonhangaba. Então eu assumi o compromisso de ajudar a administrar o Corinthians. Então eu tenho que me dedicar lá. Então eu não posso deixar o Corinthians para dedicar a outra entidade. Ou para falar que quero ser presidente e ganho a eleição e depois não vou atender. Não vou me dedicar. Então, não pode ser assim, doutor Fernando. Ora, não dá para eu ser o interventor lá da APAE, porque eu tenho uma empresa aqui na Santa Casa, eu sou médico, eu estou com criança novo, não vai dar para dedicar? Então sai fora. Deixa para outras pessoas. Pindamonhangaba tem pessoas com competência, pessoas sérias, pessoas dedicadas, que vão dar realmente o suporte necessário para essa entidade que sofre tanto. Então, meus amigos, nós temos que ter seriedade em tudo na vida. Se não está conseguindo administrar a APAE, como é que vai administrar a Pindamonhangaba? Que você tem praticamente se doar 24 horas para o município de Pindamonhangaba. Que as demandas são milhões de vezes superior às demandas de uma APAE. É, doutor Fernando? Então tem que repensar. Tem que parar, ver realmente o que dá para fazer. Não é o que eu quero, é o que dá para fazer. Então, doutor Fernando, eu sei que o senhor quer ser prefeito de Pinda, mas querer não é poder. Tem que fazer o que dá. Na política é assim também, doutor Fernando. Porque para entrar lá mais um, para não dar atenção, para levar a Pinda para o buraco, é melhor que o senhor não entre. Então, o doutor Fernando está devendo bastante. As mães lá da APAE têm ligado para a gente, encontram a gente na rua. Conheço várias que têm filhos lá. Olha, tá feio o negócio lá. O doutor não aparece, o interventor não aparece. Tal pessoa não aparece aqui. Então, acho que é hora. A hora da mudança, a hora chegou, a hora da seriedade, que a política, as entidades, são coisas sérias. Tem que ter seriedade, pessoal, em tudo na vida. Tem que ter seriedade. Tem que administrar com carinho, com garra, com desejo. Tem que se doar realmente. Porque, eu quero fazer parte dessa entidade, daquela, da outra,
para aparecer. Ah, quem que é o presidente? É o Juca. Ah, quem que é o presidente? Ah, é o Juca. Ah, quem que é o presidente? Mas o Juca não faz nada. Melhor que seja o Mané. Que o Mané faz aqui, faz ali, faz acolá. Não é verdade? Então, meus amigos, não é querer ser presidente só por status. A pessoa tem que querer ser presidente para trabalhar. Tem que trabalhar. Porque senão, é só status. Melhor que não seja. Tá certo? Então, os meus amigos da política de Pindamonhangaba, nós estamos aí falando do desejo, dos anseios, daquelas pessoas que querem administrar Pinda, ou seja, no executivo, ou seja, no legislativo. Mas o povo da nossa cidade não quer pessoas desse tipo. Quer pessoas que estejam realmente comprometidas, que vá, né, devolver o seu voto em trabalho, tanto na Câmara de Vereadores quanto na Prefeitura. E é isso que precisa mudar na política de Pindo. E é isso que os bastidores da política vêm aqui para mostrar. Quem é quem nos bastidores da política da nossa Pindamonhangaba? Tá certo? Quero mandar um abraço grande para o meu amigo Valderi. Ei, Valderi lá da Zona Leste. É, esse sim pode ser um candidato a vereador. Tem um grande trabalho, trabalho sério, trabalho correto. Sempre aí foi aí um fiel escudeiro do professor Oswaldo. E do Valderi, sai candidato a vereador. Você tem nome, tem trabalho, é sério, é correto, gosta das coisas corretas. Seria um grande nome, hein? Presta atenção no que eu estou falando, hein? Valderi. E falando em Zona Leste, quero mandar um abraço grande pro meu amigo Marcelino. Ei, Marcelino, de tantas glórias, de tanto trabalho na política. Pessoa de credibilidade, sabe tudo, hein? Um abraço, meu amigo Marcelino. Pessoal, eu acho que por hoje tá bom. Semana que vem a gente volta mais. Semana que vem vai estar recebendo aqui nosso convidado Júlio Piorino, presidente da Associação Atlética Ferroviária. Um abraço grande a todos os associados desse clube tradicional que é a nossa querida Associação Atlética Ferroviária, juntamente com o Corinthians Futebol Clube. São os dois clubes mais velhos da nossa Pindamonhangaba. A Ferroviária tem 93 anos e o Corinthians 93 anos. A Ferroviária fez agora esses dias aniversário e o Corinthians faz no dia 1º de maio, que com certeza será uma grande festa. Então um abraço a todos aí, muito obrigado aos nossos amigos internautas, às pessoas que vão assistir, né, no meio dessa semana, não dá para assistir ao vivo agora, mas estarão assistindo. Agradeço o grande número de pessoas que têm acompanhado, assistido bastidores da política da nossa cidade. Vocês estão vendo aí um grande número de pessoas ao vivo assistindo, acompanhando o nosso programa. E que todos possam ter uma bela de uma semana, de muito trabalho, de muita paz, alegria. E semana que vem, na próxima terça-feira, possamos estar todos juntos aqui falando de política. Um abraço a todos e até lá, se Deus nos permitir. Tchau, tchau.